Doutor, é verdade que se tomar a vacina contra a gripe, contrai o autismo? Tem um trabalho, né, que foi de um médico inglês, né, que ele relacionou o autismo à vacina da tríplice viral, que é contra sarampo, caxumba e rubéola. Só que foi um único trabalho, esta pessoa, ele foi até caçado, esse médico foi até caçado, porque não conseguiu comprovar que a vacina tríplice viral poderia causar o autismo, né?